Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Tô hoje mais um dia aqui. Mano, só na conta do inscrito, ele depositou 10 dolinhas aqui e vou tentar aproveitar na conta dele. Se eu ripar, eu vou depositar mais 10. Esse inscrito ontem aqui, a gente depositou 30 dolinhas na conta dele, velho, é o Todão. E, mano, ontem com 30 dolinhas eu consegui aproveitar na conta dele, cara. Essa K aqui de 30, essa K aqui pra frente, mano. Não, tirando essa headline aqui. Dessa daqui pra frente, essa headline acho que ele pegou hoje. E, mano, foi um profitzão gigante, cara. Foi, tipo assim, 30 dólares, a gente fez 2 mil reais, cara. A gente não, porque ele não tava, né, mano? Ele deixou a conta dele aberta, fui apostando lá no Insano. E, mano, felizmente eu não tava gravando, porque eu fui apostar, né? Falei, ah, mano, eu tô aprendendo, tô treinando o Crash, e não achei que eu ia profitar tanto, cara. Mas hoje vamos gravar esses 10 dólares e tentar transformar pelo menos uns 30, velho. Bora lá então, Todão. Antes você conseguiu ser headline aqui, Todão. Essa aí foi uma trade que eu tinha feito aí. Olha. Só tava esperando liberar. Olha isso, velho. Bonito, hein? Isso daqui já ele empresta pra mim. Rodão, bora aproveitar? Vambora. Mano, vou comprar tudo de skin de 1 dólar. Bora. Ó, guys, vou apostar aqui, livremente. Se eu ripar, eu dou pra ele. O 10 dolinho mais. Bora lá, velho. Bora lá. Bora. Ah, lembrando, claro, utilizou o código Pandão, ganhou os bônus aqui, né, mano? O código Pandão vai ganhar o brinde ainda, velho. Bem top. E bora lá. A gente tinha que ter ido nessa rodada, velho. Ó, deu 1.0, 1.0, deu 3 baixo, 3 verde, 1 muito alto. Ou seja, vai dar mais um... Depois disso daqui vai dar uns 2 baixo, aí vai dar um bem alto. Na minha cabeça é isso. Vamos ver aqui. 1.0. Não. Pra mim que vai dar 3 baixos agora. Olha lá, sobe, só sobe. Sobe. Mano, tirei. Joguei safe. Já fizemos 6 dólares, já demos 17 aqui com o bônus. Mas vamos deixar o bônus de lado. E até 5, eu podia ter deixado, mas beleza. Tá bom. Antes de sair com um pouco do que sair sem nada, né? Sair com um pássaro na mão com T2 voando, hein? Exatamente, ó. Se deixasse ter a 10, eu ia perder. Até 5 ia ganhar. Bora lá. Mano, esse eu acho que vai crashar em 1.40. Eu vou tirar super rápido, velho. Esse eu vou tirar super rápido. Vai crashar 1.40, eu acho, viu? Não, subiu, mas beleza. Viu? É, o pai tem o feeling. Mano, vamos agora. Esse daqui vai crashar mais rápido ainda. Esse daqui eu vou deixar. Mas eu acho que não chega a 2. Se chegar a 2, eu tiro. Eu acho que esse daqui vai crashar ali no 1.10, 1.26, por aí. Falei, ó. Tá, agora esse daqui, ele vai chegar a 1.70, 1.80. Ele não chega a 2. Então eu vou tirar no 1.50 esse. Ou ele crasha em 1.0. Aí chega naquela fileira lá. Ele vai crashar em 1.70, por aí. Não chega a 2.0, não. Vou tirar 1.50 ele. Tirei. Chegou a 2, chegou a 2. Errei, mas beleza. Estamos no profit ainda. 17 e 19. Olha lá, chegou a 2. Mano, algum desses vai crashar muito baixo. 2 alto. 2 baixo. Vai ser mais um baixo, depois um alto. Um médio, né? É. Eu não acho que chega a 2, mas vamos deixar. Vou deixar até 3. 1.90 crash. Chegou. Aí. 2. É. Beleza. 15 dolinho. Vamos apostar mais aqui. Mano. 2.9, 2.41, 1.8, 1.55. Esse ou esse vai ser muito alto ou o próximo vai ser muito alto. Ou esse vai ser muito baixo ou o próximo muito alto. Os dois vai ser mediano. Mas no 5. No 5. Esse é o próximo chega no 5. Eu garanto. Vou deixar até o 5. Ou esse é o próximo chega no 5. É o próximo então, é esse que chega no 5. Se a gente ganhar esse no 5, a gente já vai pra 19 dólares. Mais, na verdade, porque a gente tá apostando... Ah não, esse aqui não tem bônus, a gente vai pra 19 dólares. 1.0? Não. Desse jeito que eu tô postando ainda é o jeito tryhard, guys. Tem jeito mais fácil de apostar, velho. Tem um que vai 1.20, né? Mano, agora, ó. Crashou duas vezes seguidas, então eu vou jogar 2.06 dólares.
Ah, esse mano, eu joguei tryhard. 2.0. Ai, velho. Calma aí, vamos recuperar agora. Vamos recuperar agora. Se a gente perder agora, a gente vai pro tudo ou nada, guys. Não se preocupe. Aí agora a gente vai ganhar, certeza. Vai subindo, vai subindo, vai subindo. Mano, se tudo ou nada. Tudo ou nada. Começamos com 10 bolinhos. Tenho 6 aqui. Se eu fazer 3, eu faço 18. Não, 3, 9. É, tem que fazer 5. Mano, bora pro 5, bora pro 5. Vai, eu confio. Bora pro 5, eu confio. Sobe, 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 sobe. Só sobe, só sobe. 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 Só sobe, só sobe. Continua subindo. Sobe, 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 sobe. Mano, easy profit. Easy profit. Temos 30 dolinhos. Mano, a gente tem que apostar 3 vezes isso daqui. Aí, mano, é um pouco arriscado. Mas todo mundo tentar tirar. Agora, guys, eu vou naquele básico. 1.01. Será que vai, Todão? Ou a gente tira os 15 e deixa o bônus? Ué, cara. Como a gente é doido? Mãe, né? Tentando, né? Dá pra gente fazer o seguinte também, Todão. Garantir os 10 e tirar uma de 5. Pode ser também. Vamos ver, guys. Vamos ver se vai. 2000 anos depois. Can you tell me what you really want from me? Saying she the only real one for me. Told me that she down to hold the gun for me. I ain't trying to break her heart, told her run from me. When she need dick, she gon' come for me. I like being with myself, to be honest, I ain't gon' lie. I do enjoy your company. Go to the... 5 vezes, Todão. Cara, tá arriscado, véi. Bora, mano, bora. Bora. Foi por entretenimento, hein? É, velho. 4 vezes, velho. Mano, tá ganhando muito baixo, velho. Mano, a chance de 1.0 é muito grande nessas próximas. Nossa, mano, senhora. Mano. 3 vezes, Todão. Mano do céu. Giro, viado. Nossa. 3 vezes, cara. 3 vezes. Deve ter que ter teste pra cardíaco, velho. A ritmia tá como? Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Mano, esse dia crashou no 1.01, cara. Você acredita? Nossa. Oh, se o GVL ver esse vídeo aí, vai ter um ataque cardíaco. Uma vez! Uma vez, Todão! Mano! É agora, velho! É agora! Mano, é agora. Mano, é tudo nada. É tudo nada, guys. Meu Deus, velho. Meu Deus, velho. Panda. Ai. Mano, é tudo nada. Por favor, não trola. Não trola. Nossa. Não trola. Não trola. Não trola, não trola, não trola. Ai. Foi, caralho! Boa, porra! Aí, guys, 10 dolinhos, 30 dólares no Insane, como eu falei. E aí, Todão, tira o quê? É essa... Hyperbeast? Ué, ó, tem, ó, M4, ó. M4 eu aprendi de screen, será que tá uma Desert bacana? Cara, Desert desse valor... Ó, tem o mouse pior, né? Star Trek. Tem adesivo, ó, tem essa MP9 bonita. E aí? Mano, Desert desse valor, velho, difícil. Difícil, né? Alpha Neonor, Field Tested. E aí, Panda? Ó, vamos fazer mais... Dá pra fazer entretenimento. Meia 15, tirar 15. Não. Vamos tirar, mano. Tem que saber a hora de parar, pessoal. Tem que saber a hora de parar. Tem aquela Eagle azulzinha, não tem? Tem. Quer ela?
Bom, ela mesmo. Acho que é Star Trek ela. Ué? Acho que alguém tirou. Não! Que? Não, tá aí. 28, ainda vai sobrar um pouquinho ainda. Ah, tá. Ó, tem um Ninja Pijama, tá? Interessante. É uma masterpiece, velho. Muito ideia, mano do céu, crashou em 1.03, 1.02. Vamos retirar, pessoal. E, mano, vou fazer o seguinte, guys. Esses 2.50 aqui a gente vai transformar em 10. Sabe como? Aprende com o pai. Aprende com o pai, então só ensina uma vez. Primeiro, ó, eu vou apostar 26 centavos em 30x. Se qualquer gente perder qualquer um daí, mano, já tá mais do que o dobro. A gente tá no triplo do Profit, velho. Vamos esperar ela vir aqui pra você, Todão. Oi. Vamos esperar ela vir aqui pra você. Guys, o que vinha aqui já é lucro do lucro. A gente já tirou ali uns 30 dólares que vale essa desert. Depositou 10, né, Todão? Mais o bônus. Já triplicamos o valor. É. Ó, chegou aqui pra gente. Chegou ela aqui, vamos ver, field test. Field test, de ver com os adesivinhos, vamos ver quanto que ela vale. É sempre bom verificar antes de aceitar, pessoal, mas eu nem verifiquei, né? Porque às vezes pode vir uma skin errada, às vezes acontece. Né? Mano, veio aqui pra ele uma desert de 186 reais. Mano, quanto que dá isso em dólar? Mano, não apostou meus 26 centavos, que porra foi essa, só isso? Era pra me ter ganhar. Trollou, não apostou. 186? É. Vixe, trollou, viado. Bugou. Era pra mim ter ganhado, hein, guys. Exatamente, 33,40. Boa, guys. 33 dólares. Ele postou 10, mano. Já temos 33 dólares aí, velho. Mano, profit demais, velho. Vamos ver se a gente tira mais alguma coisa aqui. Então, Todão, você depositou o quê ali? 50 reais? 60 reais? Isso, 60. E saiu com 180. 60 mesmo, velho. Bora lá, manos. Mano, eu vou tirar esses... Tá, guys, ó, o que compensa pra gente? Transformar 50 centavos em, no mínimo uns 2 dólares, 3 dólares pra tirar. 50 centavos no convertirá, que vai muito barato. Sim. Se a gente transformar cada uma dessas em 2 dólares, a gente tira 10. Se a gente transformar uma delas em 10, a gente tira 10. Meu objetivo é sair com mais 10 daqui. Ontem, pessoal, com 30 dólares foi assim, mano. Com 2 dólares que sobrou, eu fiz mais de 180 dólares, velho. Por isso que a gente saiu com 2 pau, velho. Mora vai vir 10x. Dessas exatamente. Se não vir também, já estamos no profit, mano, insano, velho. 23 dólares de profit, cara. Isso aqui é a rapa do tacho pra dar aquela riscada. Tá. Tá muito baixo, vai vir um alto, velho. Aí vem um muito alto, velho. Um zero. Não. Essa aí vem os 2.5, 2.6... Tá subindo devagar, tá vendo? Quando ele vai devagar assim, é um... Na minha cabeça, é um aviso, velho. Confia até 10x, Todão? Confia. Tranquilo. Tirar 5 bolinhas? Do 10x ou 20? Vamos ver. Tá bom, tá bom. Tá bom. E aí, guys, se eu estivesse jogando safe, se eu fosse uma pessoa decente, eu tinha tirado ali em 2 dólares, tá ligado? Mas a gente, a ganância bate, a gente quer mais. 2 dólares e 50 centavos já era um profit, já era tudo que eu tinha comprado aqui. Já estaria com mais, já estaria com uns 36 dólares do site, que veio um pouquinho mais caro sempre. Ó, já ia virar 1 dólar. Não, não virou. Agora vai, mano. E agora que a gente faz? Agora é 1.0, não veio até agora. Mano, só sai no 10x, velho. É, tá bom, guys. Mano, profitamos muito na conta do inscrito aí, velho. Quem quiser depositar e quiser vir no Discord pra ir, eu dou umas calzinhas. Não é certeza que a gente vai profitar, mas, mano, tá ligado, né? Então, mano, é isso, velho. Tiramos aí um profitão. 10 dólares, 180 reais na conta do inscrito aí. E, mano, lembrando, brindes ativos aí. Vai aparecer no começo do vídeo aí os brindes pra vocês.
É nóis, utiliza aí o link do Pandão, aí o código do Pandão pra ganhar o brindezão e ainda ganhar o bônus aí, velho. Lembra de usar o Pandão 30 aí também, cara. Você já utilizou o primeiro 100% aí do primeiro depósito, utiliza o Pandão 30 aí, beleza? Você ganha 30%. Se não depositou nenhuma vez, entra pelo link e você ganha 100% aqui com o código do Pandão no primeiro depósito, beleza? Então entrar pelo link da descrição. É nóis, guys. Valeu, falou, fui. O que você achou aí, Todão? Achei top demais. Simbora. É nóis. Nossa.